Você que está me escutando agora, Deus não vai te desamparar. Você nunca está sozinho. Quando você não tem saída, Deus é a tua resposta. Deus. Tem muita gente que está encontrando respostas na vida através da oração. Deus é aquele que sempre vai te mostrar a saída. Glória a Deus. Deus é aquele que sempre vai te mostrar a saída. Se você o escutar, se você se manter